E aí, qualidade! Oh!
bola, tá com meus aros rabinhos aqui. Sei, é, simbora. Simbora, CRB. Vai ter saciado. Mas 1x1 hoje. O lateral, você vai correr, essa bola não chega lateral, tá fora. Thank you.
Bola da porra! Essa aí é assim que o DVD do Paulo Sérgio.
passa do meio. Bom, é, Vai, vai.
Aquele jogo que a gente foi.
lateral tinha um jogo, o cara pegava a bola, aí esse bicho tava livre, tava não sei o quê. A bola tinha, o cara tem que meter no chico, tem que ser. Foi grosso, o cara tá ali com a briga da pesca, ele não tocava a bola pra ele não, viado. Ele não tocava a bola pra esse bicho. Vou pegar o saco. Deu dois. Para que eu vou te dar um pouco de tempo.
Aquela peste daquele Wellington zagueiro. Oh.
Era no jogo do ano passado, que era do Palmeiras. Deu a ponte. Começou a limpar hoje, né? Vai, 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 vai
Olha o pé! Come on!
hoje que tá fazendo é merda, entendeu? Pior mensagem de todos. O cara que é apaixonado, esse bicho é muito apaixonado. Você já veio logo pela camisa, né? Ei, faz a camisa, nós é pela futebol. As apostas é os forjados lá que saem. Não vai ter passado a porta, não, mano. Eita, peste. Ei, os caras vão empatar esse jogo. Tá com o jogo, fica 0-0. Aí tá 3-1. 3-1 até agora pros caras. Eita, que susto, ó. É o braço que vai bater agora. Já fica 0-0. Falando daí, velho. É o Brau, foi só isso. É o Brau. Bora, bora, vocês, né? Café.
esse lateral hoje ele vai passar mal, hein? Pode preparar o meu flex, o jogador. Não pode ser também, não. O lateral passou em céu de andar, passou pra baixo. Oi, vamos tentar aqui, só empate, só empate. Não, mano. Não, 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 não
Isso é um ensino médio completo. Através do ciclo de Dentão Gires. Ligue já. 987-41-6050. 987-41-6050. Invista tudo. Vai, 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 vai
só bola. Não, isso. É outro. Olha ele, não. Olha ele, olha ele. Bravo, bravo. Quando terminar, tu vem pra gente fazer uma entrevista. Agora, pessoal. Olha,